Ô motorista, você acha que não tá indo muito rápido, não? E aí, motorista, beleza? Olá, motorista. Oh, que isso, cara? Isso, motorista. Corre mais que tá muito devagar. Oh! Tá levando sua mãe? Você tá levando pessoas aqui, rapaz. Vai devagar, meu. Tá levando sua mãe, não, João. Motorista, tu acha que tá levando a tua mãe, meu? Ô, motora, tá fugindo da polícia, velho? Só pode, mano. Você não está carregando o boi, não, seu animal.
Ei, motorista, vai devagar. Bom, a gente não vai deixar esse barato não, tá maluco? Vai devagar, meu. Tem criança aí, motorista, no ônibus tá aqui. Maluco? Não é possível. Vou reclamar na empresa. Devagar, praga. Calma, motorista, vai mais devagar, pelo amor de Deus. Ei, pera aí, vai com calma, cara. Você comprou sua carteira na 25 de março? Ô, motorista, vai devagar aí, né?
Ou, tá transportando a mãe não, hein? Ô, motorista, vai devagar aí, né? Desse jeito eu vou acabar morrendo aqui atrás. Ô, a gente não vai deixar esse barato não, tá maluco? Devagar, motor. Falou, motorista. Até amanhã. E aí, motor, beleza? Vai descer, motorista.